Os sacramentos são como forças que saem do corpo de Cristo para curar as feridas do pecado e para nos dar a vida nova do Cristo. Gostou desse tema? Então já deixa o seu like e assista o vídeo até o final. Vinde a Deus em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Os sacramentos são as formas que Jesus escolheu para distribuir ao longo da história, nas várias gerações cristãs, a graça santificante que brota da sua cruz, do seu corpo, quando do seu lado aberto brotou sangue e água dali brotaram também os sacramentos. Concretamente é a chamada economia sacramental. Quer saber mais? Então lembra de curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal para não perder nada por aqui, ok? No símbolo da fé, a Igreja confessa o mistério da Santíssima Trindade e seu designo benevolente sobre toda a criação. O Pai realiza o mistério de Sua vontade, entregando Seu Filho bem-amado. E seu espírito para a salvação do mundo e para a glória do seu nome. Este é o mistério de Cristo, revelado e realizado na história segundo um plano, uma disposição, sabiamente ordenada, que São Paulo denomina a realização do mistério, e que a tradição patrística chama de economia do Verbo encarnado ou a economia da salvação. No Antigo Testamento houve o anúncio da vinda de um Messias. Os judeus esperavam que ele viesse e instaurasse novos céus e nova terra, pois a humanidade sobrevive neste mundo marcado pelo pecado e dominado pelo demônio. No entanto, desde o início há também uma promessa divina: Deus diz, porém, inimizade entre ti. E a mulher entre a tua descendência e a dela, e esta te ferirá a cabeça, e tu ferirás o calcanhar. Este é o proto evangelho, o primeiro anúncio da vinda de Jesus, pelo qual os profetas esperavam. A descendência da mulher aniquilará a serpente. E veio Jesus. É. O grande escândalo dos judeus. É que eles olharam para Jesus e se perguntaram como pode ser ele o Messias esperado se o mundo continua o mesmo, se a maldade persiste, se a serpente continua viva. O Messias deveria vir e fazer justiça, fazer novos céus e nova terra. João Batista também se sentiu confuso. Estando preso, ouviu falar sobre os feitos de Jesus e lhe mandou um recado indagando. És tu aquele que há de vir, ou devemos esperar outro? O que Jesus estava pregando, portanto, era um completamente assustador e novo para a mentalidade daquela época. Jesus responde: Voltem e contem a João Batista o que vocês estão ouvindo e vendo. Os cegos recuperam a vista, os paralíticos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam. E aos pobres é anunciada a boa nova, e feliz aquele que não se escandaliza por causa de mim. Ora, partes dos sinais previstos estavam acontecendo, mas outra parte não. O que não se sabia era que a vinda do Messias seria dividida em duas etapas, e não se sabia ainda que aquela vinda de Jesus não seria a última. A primeira seria de modo humilde mas deixando claro que era o Messias prometido. No entanto, não realizou tudo. Jesus morreu, ressuscitou, subiu aos céus, enviou o Espírito Santo e inaugurou assim o chamado tempo da igreja, que não havia sido previsto pelos profetas do Antigo Testamento. Um tempo no qual se dá a economia sacramental. E isso é uma novidade, é algo novo, totalmente inesperado. Cristo morreu na cruz e com ela esmagou o inimigo. A sua vitória aos olhos desatentos é praticamente invisível, né? Porque o mundo continua o mesmo, com guerras, com maldades, doenças, a morte, etc. Só que apesar da morte de Cristo na cruz representar uma aparente derrota, ela é, na verdade, uma vitória, uma graça, porque é a igreja que brota do peito aberto de Cristo. Essa é a novidade maior. Jesus não é somente o Messias, é o próprio Deus que se fez homem. É a união entre Deus e o homem, um mistério denominado união hipostática. A economia sacramental é a forma de o homem entrar em unidade com o Cristo. Simbolicamente, como Eva brotou do lado de Adão, também a igreja brotou do lado de Cristo. Quando Adão dormiu, Deus fez Eva. Quando Cristo dormia morto na cruz, Ele fez a igreja. Do peito aberto de Cristo brota um rio de água e de sangue, que significam a Eucaristia e o batismo, os dois sacramentos principais que fazem da humanidade o corpo de Cristo. O protestantismo, por sua vez, jogou fora a economia sacramental. Porque não acreditava e ainda não acredita, né, que a igreja possa ser um instrumento de salvação. E também eles não acreditam na eficácia dos sacramentos. Infelizmente, não foram somente os protestantes que se afastaram dos sacramentos, não é mesmo? Muitos católicos também. Parece até um absurdo, mas muitos que se dizem católicos já não creem na eficácia dos sacramentos. É, e alguns pregadores transformam os sacramentos numa pedagogia naturalista, num psicologismo sem sentido. Para alguns deles, o batismo é para tomar consciência da fé, e não para inserir a pessoa no corpo de Cristo. Ele não perdoa pecados, não dá a graça santificante, é apenas uma tomada de consciência. Olha só. E para outros, a Eucaristia é somente uma partilha. A confissão é tratada como uma espécie de sessão terapêutica gratuita, né? Já não é mais um ato de arrependimento, de reconhecimento da própria miséria diante de Deus que derrama sobre cada um a sua infinita misericórdia. Não. É tão somente um momento para se livrar das próprias culpas. É, a igreja é o corpo de Cristo, isso precisa ficar bem claro para nós. O sacramento universal, como diz o Concílio Vaticano II, através do qual a humanidade é salva, a fé é necessária evidentemente, mas existem também sinais eficazes nos quais a graça santificante de Cristo é distribuída. Deste modo, em cada sacramento dispensado, há um crescimento na graça santificante? No dia de Pentecostes, pela efusão do Espírito Santo, a igreja é manifestada ao mundo. O dom do Espírito inaugura um tempo novo na dispensação do mistério, o tempo da igreja, durante o qual Cristo manifesta, torna presente e comunica a sua obra de salvação pela liturgia de sua igreja até que ele venha. Durante esse tempo da igreja, Cristo vive e age em sua igreja de forma nova, age pelos sacramentos. É isso que a tradição comum do Oriente e do Ocidente chama de economia sacramental. Ela consiste na comunicação ou dispensação dos frutos do mistério pascal de Cristo na celebração da liturgia sacramental da igreja. Glória ao Pai, ao Filho ao e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os dos séculos dos séculos. séculos. Amém. E você, ainda tem alguma dúvida sobre o que é a economia sacramental? Coloque aqui nos comentários para nós o que você achou do vídeo de hoje, ok? Se você ainda não curtiu esse vídeo, deixe o seu like para nós, ok? Que Deus te abençoe. Salve Maria!